Gente, eu vim fazer com vocês aqui uma releitura da obra Mona Lisa, tá bom? Nós vamos precisar aqui do desenho da Mona Lisa. Eu vou deixar o molde na descrição do vídeo. Se você não tiver como imprimir, aqui na descrição do vídeo também tem um link de uma dica que eu dei para fazer autorretrato. A mesma dica serve para você fazer esse desenho, caso você não tenha como fazer impressão, ok? Além do desenho, que você também pode fazer à mão livre, tá bom? Você pode olhar a imagem que eu mandei lá e passar para o papel normalmente, como eu fiz com esse aqui. Uma folha de papel inteira, porque vai ser onde a gente vai fazer o fundo. Lápis de cor. A gente vai precisar de tesoura. Cola. Tá bom? Então, vamos lá para o passo a passo. A primeira coisa a fazer é pintar o desenho da Mona Lisa. Aqui eu vou fazer o que eu tiver vontade, tá bom? Pode usar cores diferentes, pode usar texturas diferentes, pode usar aí a sua criatividade, tá? Eu vou fazer a minha aqui, vocês vão acompanhando, depois eu vou voltar para fazer o fundo. Prontinho, ó. Minha Mona Lisa está pintada. Agora eu vou recortar e vou reservar ela aqui. Ó, agora a gente vai fazer aqui essa parte do fundo, tá? Você pode usar a sua criatividade. Você pode fazer uma paisagem com montanhas, com flores, com folhas, o que você quiser. Pode fazer com outros tipos de colagem, arte, ilusão de ótica. Eu vou usar aqui a aquarela para fazer esse fundo, tá? Não vou fazer nada em especial. Você pode usar a Mona Lisa tanto nessa direção quanto aqui nessa direção, tá bom? Eu vou fazer para colocar ela assim. E você pode usar aí o que você quiser. Prontinho, terminei meu fundo aqui. Agora eu vou colar a minha Mona Lisa aqui, ó. Esse fundo aqui pode ter ficado do jeito que eu quero, mas eu gostaria que a minha Mona Lisa ficasse apaixonada. Então, eu vou colar alguns coraçõezinhos que eu fiz com o furador. Se você quiser fazer a mesma coisa e não tiver um furador, você pode fazer os coraçõezinhos aí com a tesoura mesmo, tá bom? Vamos colar agora, tá?
Prontinho, aqui está a minha releitura da obra Mona Lisa. Capricha, use a criatividade e bom trabalho. Não se esqueça, se você precisar do molde, tá o link aí na descrição do vídeo.